fica um incito de surgir a todos e a todas sem bater palmas por cima da cabeça assim. E é nosso sítio certo. Hoje é que nos dá a alegria aqui.
Digam a verdade, a noite está linda. E a razão principal é esta, por causa da vossa presença. Quero as mãozinhas todas no ar assim, pode. É uma homenagem à vossa vida, mas nas vozes. Quero ouvir as vossas vozes. A noite está linda para sonhar contigo. A noite para pecar por amor. A noite vem ser feliz comigo. A noite está Thank you.
sabem, mas agora vou confessar-vos, esta música foi apenas um pequeno ensaio para que se segue. Mas lá se lembram, se gostas do que é meu, toma, toma. Eu gosto do que é teu, T-O-M-A. Quem é que tem coragem para repetir cada letra que eu disse? Todos com as mãos e as mãos. Os envolvidos também podem. Todos são felizes! Experimentem voltar agora às mãos, fizeram-nos repetindo as mãos. T-O-M-A. Fantástico. Todas a bater. Se gostas do que é meu, eu gosto do que é teu. Se gostas de mim, eu ando sozinho. Sem atos, na perfeição, palco não foste espaço físico. É todo o que é toda a gente do nosso lado. Como trabalhador da música ao longo destes 18 anos, desde que rapaziada
chegou. A música romântica, o tema romântico que mais sucesso fez nessa época, exatamente em 1998, foi este. Felicidade, felicidade, eu te prometo a ti. Eu te desejo o amor. Felicidade, felicidade.